Salve fiel, lobo na área, tamo de volta, segunda-feira, dia de Coringão. Gente, hoje o jogo vai ser bem difícil, jogo complicado. Fortaleza vem com uma invencibilidade de 10 partidas. O jogo não vai ser fácil, hein? Não vai ser fácil. E o Coringão precisa mostrar futebol, porque estamos no Z4 com apenas 3 pontos e os principais rivais, ó, estão subindo, só vencendo. E a sequência do Timão nesse brasileiro não é fácil. Mas antes da gente começar a trocar aquela ideia nesse pré-jogo de Corinthians e Fortaleza, peço que vocês se inscrevam no canal do Lobo, deixe seu like e ative o sininho das notificações, beleza? Bora lá para esse pré-jogo falar um pouco de Corinthians e Fortaleza hoje, 8 horas da noite, na Neoquímica Arena. Gente, o jogo vai ser complicado. O jogo vai ser complicado pro Corinthians. Luxemburgo deve fazer algumas mudanças no time. O time acho que vem com novidades. Provavelmente o Yuri não entre como titular. Pedro, Matheus Araújo, Adson devem começar como titular no, nesse jogo. E vamos ver o que vai acontecer, né? Vamos ver o que vai acontecer. Clima bem turbulento no clube nesses últimos dias. Sábado teve protesto da torcida. Luxemburgo foi lá falar com alguns torcedores. Torcedores deram um prazo de 10 jogos aí para o Luxa conseguir ajustar essa equipe. Tá turbulento, tá conturbado, mas o Corinthians precisa começar a jogar e precisa começar a voltar a vencer. O principal, voltar a vencer as partidas. Para retomar confiança, sabe? Para não deixar, tipo, os adversários se distanciar nesse brasileiro, porque o time já tá no Z4. Se continuar empilhando derrota atrás de derrota, vai se afundar mais ainda na zona de rebaixamento. E aí, para sair é difícil, gente. Então, hoje é de suma importância o Coringão ganhar dentro de casa do Fortaleza, que, repito, é uma equipe muito boa. É uma equipe que vem fazendo um campeonato muito bom, tá? Tem uma equipe redondinha. O Vojvoda é um ótimo, excelente treinador, que tem essa equipe na mão. A equipe joga por música, a equipe do Fortaleza. Então vai ser um desafio bem, sabe, bem grande pro Corinthians. Hoje a gente vai ver se esse time do Corinthians vai engrenar ou se vai estagnar e ficar, sabe, nesse futebol paupérrimo que ele tá demonstrando nos últimos jogos. Como eu disse, teremos surpresas, provavelmente teremos surpresas na escalação. Acredito que o Lucha vai fazer algumas alterações aí, vai testar alguns meninos, entendeu? Que vem tendo destaque. O garoto Pedro, o Matheus Araújo, o Watson deve começar como titular novamente. E algumas peças, né, estão sendo escanteadas. Já não foram relacionados para esse jogo contra o Fortaleza Duqueiroz, Cantígio, Júnior. Júnior Moraes nem existe como jogador, mas não foi relacionado. E, para surpresa de muitos, Christian Barleta também não foi relacionado, gente. Barleta não foi relacionado, muitos ficaram surpresos, mas foi opção do Profechu. Foi opção do Lucha. Então, alguma coisa que ele viu nos treinos aí que deixou o moleque de fora desta partida, certo? E Corinthians deve vir com uma base. Deixa eu anotei aqui. O caderninho. Vamos no caderninho. Corinthians deve vir com uma base com Cássio, Gil, Murilo, Fagner e Fábio Santos, ou o Matheus Bidu, Rony, Fausto, Matheus Araújo e Adson, Pedro e Roger Guedes. Essa deve ser a provável escalação do Luxemburgo, tá? Deve ser uma provável escalação que ele vai entrar em campo aí. Uma escalação legal, tá? Só acho que o Bidu deve começar no lugar do Fábio Santos. Fábio não tem mais condições, sabe, de envergar essa camisa titular do Corinthians. Foi um ótimo jogador, tem história no clube, tá? Mas o Corinthians precisa começar a oxigenar esse elenco, entendeu? Começar a colocar essa molecada para jogar, porque é só assim que eles vão começar a pegar experiência, entendeu? Para serem titulares do time. Porque entra um jogo, sai e fica fora. Entra outro, sai. Então não dá. Tem que deixar jogar. Dá minutagem, deixa jogar, para ver o que que vai dar. Se não vingar, tchau. Foi.
siga em frente, siga a sua vida. Agora, vai que o jogador deu uma resposta em campo, né? Eu acredito que o Bidu é um bom lateral, não é aquele suprassumo de lateral, mas é um bom lateral e dá para ser titular no lugar do Fábio Santos. Fábio Santos, né, em partidas esporádicas aí pode jogar, mas o titular tem que ser o Bidu. Na frente, nessa provável escalação, o Lucha adiantou mais o Roger como 9, colocando o Pedro para fazer a dele ali, né, e o Adson aberto do outro lado. Tá arriscando, entendeu? É uma aposta. O Corinthians precisa, como eu disse, precisa dar uma revigorada nesse elenco. E o Yuri não tá numa boa fase. O Roger Guedes iluminado, todo jogo faz gol. Então acredito que o Luxemburgo, tá pensando em alguma alternativa, né, para fazer esse time começar a jogar e vencer partidas. Nesse meio, ok, Matheus Araújo, Fausto Vera, o Rony. Eu sei que tem os defensores do Rony. Ah, não, mas ele marca, não, mas ele ajuda. Mas não tem qualidade. Entendeu? Não tem qualidade. Eu acho que não dá. Rony, no máximo, é um bom reserva. No máximo, um bom reserva. Nada além disso, tá? E eu, o Maicon também não vem numa boa fase. Eu ainda, o Lobo, eu, opinião do Lobo, entraria com o Vitor Cantígio, deixando o Falso de primeiro volante e o Cantígio jogando de segundo, entendeu? Essa era a minha dupla de volantes. Mas Cantígio nem relacionado foi, não tinha oportunidade com os outros treinadores. O Lucha também, não sei se não gosta do futebol do jogador ou ainda tá analisando, né, vendo o desempenho nos treinos, tá? Não sei. Mas os prováveis volantes que jogarão hoje será Rony e Fausto. Na zaga, o eterno Gil continua lá, entendeu? O Botijão Gil continua na zaga, junto com o garoto Murilo. O Murilo, bom jogador. Opa! Murilo, bom jogador. Tá carregando o Gil nas costas aí praticamente nos últimos jogos. E eu testaria o Caetano, que é um outro zagueiro bom que a gente tem. É um moleque também bem promissor. O ano passado disputou um bom campeonato pelo Goiás, entendeu? Então testaria o Caetano aí. Olhe lá se eu não entraria com Caetano e Murilo, entendeu? Já, ó, deixava a zaga top, zaga jovem, veloz para jogar. Mas o professor ainda quer, né? Acho que tem confiança no Gil, com mais experiência, tá? E ainda a gente tem o Bruno Mendes. Bruno Mendes. Bruno Mendes, esse que está complicando a renovação, gente. Por incrível que pareça, o possante Bruno Mendes está complicando a renovação de contrato. A diretoria está tentando, ele pede muito. Tá complicado, hein? Mas se eu sou o Corinthians também, não vou dar caminhão de dinheiro para Bruno Mendes. Quer ser feliz em outro lugar? Tchau e benção. Tchau. Tchau, tchau, tchau. Não dá para ficar pagando 800, 700 conto para Bruno Mendes, pelo amor de Deus, que é no máximo um razoável zagueiro, só, tá? E então o time deve ser esse, tá? Com algumas novidades apenas. Yuri deve começar no banco. E o Corinthians vai para cima, tem que ir para cima, tem que tentar fazer alguma coisa, porque a gente precisa da vitória. A gente precisa da vitória. A gente está com 3 pontos apenas, já na zona de rebaixamento, entendeu? Os outros times estão vencendo, estão se distanciando. Ah, por incrível que pareça, ali perto do Corinthians, ali está o poderoso Flamengo, né? Poderoso Flamengo também está com 3 pontos, uma péssima fase também. Atlético também está ali perto, sabe? Tá complicado, gente, tá complicado. É bom o Corinthians ganhar hoje. Mesmo seja 1-0, já vou. O Lobo já vai dar o palpite dele, que é o palpite do Lobo pro jogo de hoje. 1-0 Corinthians, gol de Roger Guedes. Vai ser sofrido, vai ser, sabe, ali nos últimos minutos do segundo tempo, mas o Guedes vai lá, vai fazer 1-0 e a gente vai vencer essa partida. 1-0 Corinthians, gol de Roger Guedes. Dando alguns destaques aqui, gente, o sub-20 do Corinthians jogou pelo Campeonato Paulista e meteu uma goleada de 6-0 no Ecos. 6-0. Com o centroavante Felipe Augusto metendo
3 gols. É, Lucha, tá na hora já de subir esse moleque e dar oportunidade para ele. O moleque cheira gol. Não é um primor de qualidade, técnica, nada. O Felipe Augusto é fazedor de gol. Caiu ali perto da área, ele mata, entendeu? É fazedor de gol esse moleque. Então, acho que tá na hora já de dar uma oportunidade para ele no profissional. Já vem desempenhando faz tempo na base do Corinthians, sabe? Moleque é artilheiro. E é bom, né? O Yuri tem uma sombrinha ali para ele, né? E o moleque é bom. Como eu disse, não é um primor de qualidade técnica, mas é fazedor de gol. Cheira gol. Então, centroavante que cheira gol, tem que jogar. Deixa o cara jogar. Então, Luxa, presta atenção nesse moleque aí. Esse moleque é bom. Subi ele aí. Ah, outra notícia aqui, gente, sobre, eu sei que as eleições estão bem distante, né? Só em novembro. Mas a situação vai aprontar, hein? Vamos ficar ligado, fiel. Augusto Melo tá tendo, sabe, uma boa aceitação aí. Ele tá conquistando bastante voto, sabe, nessa campanha que ele tá fazendo, nessa pré-campanha, né? Antes das eleições. Tá bem forte dentro do clube, tá? O nome dele é bem forte para ser o provável novo presidente do Corinthians. Mas a situação, vendo essa, né, essa ampla vantagem de Augusto Melo contra qualquer um outro candidato que sair da situação, seja lá André Negão, sei lá, outro candidato que tem aí para entrar na situação, Roberto Andrade, Jesus amado, não dá, né? Vendo essa ampla vantagem de Augusto Melo nesse momento, tá? Como que fala? Pré-parte eleitoral, né? Os candidatos tentam pegar um voto aqui, um voto ali, conversa com um ali, conversa com outro aqui. Então, o Augusto Melo tá conseguindo se destacar, tá conseguindo, sabe, trazer um pouco do conselho pro lado dele. Então ele tá bem forte ali dentro para ser o provável novo presidente. E a situação já pensa num nome para poder, sabe, ter um embate, né, em igualdade com Augusto Melo. E pasmem, esse nome é Andrés Sanches. Gente, se isso for real, a gente tá perdido. Corinthians está perdido. Se esse cara voltar ao poder na presidência do Corinthians, a gente está perdido. Perdido. Não dá mais para continuar com renovação e transparência no clube. Não dá. Entendeu? Esses caras destruíram o clube, esses caras acabaram com o Corinthians, tá? Haja em vista agora esse mandato do Duílio agora, que é um mandato desastroso, um presidente pífio. Olha a situação do time, olha a situação do clube, dívidas aumentando, um horror, um horror. Então, se for verdade esses rumores, que a situação estuda em trazer Andrés Navarro Sanches para concorrer junto com Augusto Melo, eu temo pelo pior, viu, gente? Temo pelo pior. Porque eu acredito que Augusto Melo contra André Negão, contra Roberto de Andrade, caso se candidatar, contra, sei lá, qualquer um outro que vim da situação aí, ele bate. Mas se for um confronto contra o André Sanches, o Andrés é muito poderoso dentro do clube. O Andrés tem muitos aliados ali no Corinthians. Então, vamos ficar esperto, vamos ficar ali olhando, sabe, vendo certinho, porque a situação pode aprontar nessas próximas eleições e a gente pode não ter um final feliz, entendeu? Se renovação e transparência continuar no clube, o final não será feliz. O final é um só. E olhe lá que esse ano ainda tá. O time tá perigando, hein? Tá perigando. Então, o Corinthians tem o Fortaleza hoje, gente, 8 horas. Vamos acompanhar, vamos ver qual que é o desempenho desse time que. O último jogo do Corinthians foi terça passada,
passada. E aí, então teve quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, 5 dias aí para se preparar, para o Luxemburgo fazer os ajustes necessários na equipe, para poder pelo menos competir contra o Fortaleza, né? Como eu disse, Fortaleza é um time muito forte, é um time que está redondinho, que tem um excelente treinador. E o Fortaleza não vai ficar atrás, entendeu? Não se enganem que Fortaleza vai vir para ficar recuado aqui em São Paulo. Não, Fortaleza vai para cima, entendeu? Fortaleza vai atacar o Corinthians. Então a gente precisa ter inteligência para jogar e sabedoria para vencer. Gente, é isso. Talvez o Lobo volte no pós-jogo, ainda, né, depois da partida, mas vamos ver, né? Vamos ver como é que o Coringão vai deixar o humor do torcedor, né? Depois dessa partida. Mas se não sair o pós-jogo hoje, o pós-jogo sai amanhã, tá? Com a análise do Lobo aí referente à partida, certinho. Mas vamos torcer, gente. Vamos torcer que o Coringão consiga vencer hoje o Fortaleza e que a gente comece, né, a galgar sonhos e voos maiores, tanto no Campeonato Brasileiro como na Copa do Brasil. Na Copa do Brasil, se o Corinthians se acertar, acho que a gente tem uma pequena chance de passar pelo Atlético Mineiro, que não vem numa boa fase. O time não tá numa fase legal. Então, se o Corinthians se ajeitar, se o Corinthians se acertar, se o Corinthians achar um time ideal titular, acho que a gente consegue passar pelo Atlético. Libertadores já é mais difícil. A gente precisa ganhar fora do Argentino Júnior, precisa ganhar fora do Del Valle. Então já é um pouquinho mais complicado. Mas a gente tem a Copa do Brasil aí, que é acessível, né, pela fase ruim do Atlético Mineiro. E se a gente não passar na Libertadores, tem a Sul-Americana, né, que ainda dá para o Corinthians tentar almejar alguma coisa esse ano. Opinião do Lobo: eu não me iludo, tá? Eu não vou criar expectativas. Para mim, o Corinthians fazendo um bom campeonato brasileiro sem riscos de rebaixamento já está ótimo. Copa do Brasil, se a gente passar pelo Atlético e dependendo do sorteio, do chaveamento, a gente pegar adversários acessíveis, dá para chegar se o Luxemburgo conseguir acertar essa equipe. Dá para a gente chegar. Libertadores, aí eu já não me iludo. Depois dessa derrota pro Del Valle dentro de casa, eu já acho bem complicado o Corinthians passar. E aí a gente vai para uma Sul-Americana, aí depende também, porque na Sul-Americana não tem só gato morto, tem Fortaleza, tem o próprio São Paulo, tá lá. Tem outros times fortes disputando a Sul-Americana. Então, mas é um pouco mais fácil do que a Libertadores, dependendo de quem a gente pegar também, né? Então não vamos nos iludir, não vamos criar expectativas, vamos torcer sim para o Corinthians se recuperar no Campeonato Brasileiro. Isso sim é de suma importância. Se, além da recuperação do Corinthians no Brasileiro, vier algo a mais nesses outros torneios de mata-mata, a gente vai ficar feliz, lógico. A gente é corintiano. Mas o importante é se recuperar no Campeonato Brasileiro para não passar, é para não correr riscos. Não correr risco de rebaixamento. Certo, gente? Se inscreva no canal. Deixe seu like, ative o sininho e vai, Corinthians! E outra, fiquem com Deus!